Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de Geometria Plana. Vamos começar a, a nossa aula é, hoje de um jeito um pouco diferente, tá? é porque eu vou precisar é, contar algumas coisas, certo? E contar não, não, não é o nosso, nossa, é, nosso assunto principal, mas é, estudando matemática inevitavelmente em algum momento você vai ter que contar coisas, tá? É, eu, eu vou, vou começar fazendo uma... Vou contar coisas simples, como os dedos da minha mão, por exemplo, tá? Aí eu vou fazer uma contagem aqui, é, que é a seguinte, eu vou contar assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então eu contei 15 dedos da minha mão, tá? É, mas todo mundo sabe que a gente só tem 5 dedos em cada mão, né? E aí, o que aconteceu com a minha contagem? A resposta óbvia é que eu contei errado, claro. Tá? Só que é, eu contei realmente errado, tá? Só que eu contei errado de um jeito esperto, eu não contei errado de um jeito é, aleatório. Tá? Essa minha contagem errada, ela pode ser, pode ser corrigida. Tá? É, perceba o seguinte, cada dedo da minha mão eu contei três vezes, Tá? E é, isso fez com que o meu resultado, que é um resultado errado, tá, é, seja, na verdade, o resultado certo multiplicado por 3. Então, é, eu tenho como corrigir essa minha contagem. Tá? Eu fiz uma contagem, encontrei 15 dedos na mão, mas aí eu vi, não, essa contagem está errada. O que, que tem de errado? Cada dedo foi contado três vezes. Ah, então esse resultado errado ele é o triplo do resultado certo. Como é que eu faço para corrigir o meu resultado errado? Eu pego o meu resultado errado, 15, e divido por 3, que foi a quantidade de vezes que cada dedo foi contado. Tá? Então, é 15 dividido por 3 dá 5, que é exatamente a quantidade de dedos que eu tenho na minha mão. Beleza? Isso é, é, é um, uma estratégia é, que a gente pode, pode usar em muitas contagens. Tá? É, quando, quando é muito difícil fazer a contagem unitária, inevitavelmente você conta mais de uma vez a mesma coisa. E eu vou, é, eu vou, então, apresentar um problema para vocês em que a contagem direta, é, contando uma vez cada um, é muito difícil, mas a, a, contando mais de uma vez cada um, a contagem fica bastante fácil. Tá? Que é um problema famoso, é, que diz o seguinte, tem uma reunião de pessoas, tá? e nessa reunião as pessoas se cumprimentam apertando as mãos. Tá? E aí, é, um grupo de pessoas... Foi essa reunião, tá? tinha lá um grupo de pessoas, e é, contando-se os apertos de mão, é, encontrou aí que foram dados no total 66 apertos de mão. E a pergunta é quantas pessoas tinha na festa, tá? tinha nessa, nessa reunião. É, como é que eu, eu posso é, resolver esse exercício? Eu só sei a quantidade de apertos de mão. Tá? É, no princípio é bastante fácil, então cada pessoa na festa vai ter que cumprimentar todo mundo, tá? É, como, como são, sei lá, X pessoas na festa, chamar aqui, eu tenho X pessoas na festa, ou N, porque é uma, uma contagem, vou chamar de N, são N pessoas na festa, é, essa pessoa vai apertar a mão de quantas pessoas? Bom, óbvio, vai apertar a mão de todo mundo, menos a mão dela mesma, tá? Então, para quantas, quantas pessoas ela vai estender a mão? Para todos menos ela mesma, ou seja, para n menos uma pessoas. Tá? Essa contagem está boa, tá? É uma, uma boa contagem, mas ela obviamente está errada. Por que, que ela obviamente está errada? Porque é, imagina, é, eu vou apertar a mão do meu amigo, tá? Eu contei o aperto de mão que eu é, dei no meu amigo. Certo? Mas, como eu estou contando para todo mundo, eu também estou contando naquela contagem ali é, o aperto de mão que o meu amigo deu em mim. Ou seja, o mesmo aperto de mão foi contado uma vez comigo e com o meu amigo. Tá? E a mesma situação se, é, se repete para todas as pessoas. E aí, olha é, que conveniente. É, nessa contagem que eu fiz aqui, que está errada, tá? é cada aperto de mão foi contado uma vez quando contou com a primeira pessoa do aperto de mão e outra vez quando contou com a segunda pessoa do aperto de mão. Precisa de duas pessoas para apertar as mãos. Certo? Ou seja, cada aperto de mão foi contado duas vezes. Então, para eu corrigir essa minha contagem aqui, é bastante fácil. Tá? Como eu corrigi a contagem que eu fiz dos de meus dedos. Certo? Basta eu pegar a minha contagem errada e dividir pela quantidade de vezes que cada um dos elementos que eu estou contando foi contado. Aí, no caso, cada aperto de mão foi contado duas vezes. Então, eu pego isso aqui e divido por 2. Tá? E aí, agora, só eu igualar isso daqui a 66, que é, eu já tenho uma equação. Equação dificílima aí para a gente resolver. Tá? É. Vamos ver como é que a gente pode resolver isso. Vou multiplicar por 2 dos dois lados, para ficar mais interessante. Vou ter n vezes n menos 1, igual a 132. É, mas isso aqui é 6 vezes 11, né? Certo? Todos os dois números aqui são quantidades de pessoas, então esses números são positivos. Tá? É, dois números positivos que o produto dê 66. Ah, poderia ser 3 vezes 22 também, né? Ah, mas vamos ficar com essa de 6 vezes 11 aqui. Quando eu multiplicar por 2 dos dois lados, é, esse 6 vezes 11 vai ficar igual a 12 vezes 11. Certo? E aí olha só. Dois números consecutivos, dois números consecutivos. Portanto, n igual a 12 é uma resposta para esse problema. Ou seja, eu posso aí considerar que tem 12 pessoas na festa. Tudo bem, a gente pode discutir aí se essa resposta é única, se eu posso ter outro par de valores que. outro é, valor para n que funciona. Já é, vou, vou adiantando para você que não, tá? Para, para, é, para ter outra resposta daqui, eu teria que ter dois números negativos. E aí ia ser o menos 11 e o menos 12 que iam funcionar. A gente não vai, não vai nem olhar para essa coisa, porque o que está me interessando, na verdade, é essa maneira de contar as coisas aqui. Tá bom? E aí a nossa resposta ficou com 12. Vamos, vamos então aproveitar aí que a gente está falando de contagem, porque, na verdade, o que eu queria mesmo contar era isso aí, que, que é o, o nosso problema agora aqui. Tá? A pergunta é: quantas diagonais tem o pentágono é, ao lado? Essa figura que eu desenhei aqui. Tá? Bastante simples. É, e, só para lembrar, diagonal é o segmento que liga dois vértices do polígono, tá? mas que não é um lado. Se você pegar dois vértices consecutivos, que a gente chama, né? pegar dois vértices consecutivos isso aqui esse segmento vai ser um lado do polígono se eu por outro lado tomar vértices não consecutivos esse segmento que eu liguei aqui esse vértice não é consecutivo desse tá então isso vai ser uma diagonal do pentágono tá bom é, e claro como é pentágono eu poderia simplesmente traçar todas e aí contar uma por uma mas eu vou aproveitar que a gente tem, tem um método mais eficiente para contar e tentar é, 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 fazer essa contagem de uma maneira mais acelerada. Porque do mesmo jeito que eu tenho um pentágono ali, eu poderia resolver o mesmo problema para um polígono de 20 lados, de 40 lados, de quantos lados eu quisesse. tá Então vamos, vamos tentar fazer essa contagem aí do, do, de um jeito mais bacana. É, fazendo uma analogia com, com o problema que a gente acabou de fazer de, de resolver agora que foi o problema dos apertos de mão, você pode pensar que cada vértice do, do, do meu pentágono é uma pessoa. Então, eu tenho como se fossem cinco pessoas é, que vão apertar as mãos. Só que assim, é, vai ter aperto de mão que não vale. Tá? É, o, o aperto de mão que não vale é aquele aperto de mão do, do vizinho. Tá? Se... É, eu ligar esse, essa pessoa, que é o vértice do polígono, com essa pessoa, essa não está me interessando. Só que tem uma vantagem também nisso, porque cada vértice tem só dois vizinhos, não tem mais do que dois vizinhos. Então, é, se eu quero contar o total de apertos de mão que estão valendo para essas regras que eu, que eu criei, tá? é, eu vou ter cinco pessoas, cinco vértices do polígono. É, e cada uma das pessoas vai apertar a mão, ou seja, vai ser ligado, tá? cada vértice vai ser ligado é, a todos os outros vértices, menos os seus vizinhos, que são sempre dois. E claro, também não vou ligar um vértice a ele mesmo. Então, é, esses cinco vértices, para formar a diagonal, eles estão ligados a todo mundo, menos ele mesmo. De cada um dos seus dois vizinhos. E aí eu fiz a, a contagem igualzinha à contagem que eu fiz para o aperto de mão. Tá? Só que eu tenho o mesmo problema que eu tinha no aperto de mão. Quando eu ligo esse vértice A a esse vértice D, eu contei aquilo ali uma vez. E depois eu conto de novo esse, esse mesmo segmento ligando de D ao a A. Então, aquela contagem ali está errada. Tá? Aquela contagem está errada, mas eu, está errada de um jeito esperto. Porque eu posso corrigir aquela contagem. Como? Cada diagonal vai ser contada uma vez daqui para cá e outra vez voltando. Certo? Ou seja, cada diagonal vai ser contado duas vezes. Para eu corrigir a minha contagem errada, basta eu dividir isso aqui por 2. Tá? Isso aqui vai ser o número de diagonais. Do pentágono. Tá? É óbvio que eu, é, isso não é, não é restrito a esse pentágono. Qualquer pentágono está tá valendo essa resposta aqui. E essa solução aqui, na verdade, o número que apareceu aqui vão ser os números que vão aparecer aqui. Né? Tá, ó, cinco apareceu aqui, cinco apareceu aqui, cinco apareceu aqui. E esse 3? Não, esse 3 é o de sempre. É o que não pode ser ele mesmo, nem o vizinho da direita, nem o vizinho da esquerda. tá? Então, se eu quisesse resolver isso daí para... 20. Ah, isso, isso aqui se você contar vai dar 5, tá? Se eu fizer a conta ali. Se eu quisesse resolver isso para 20 agora, como é que seria? É, o raciocínio idêntico, eu vou colocar aqui 20. 20 menos 3 sobre 2. Certo? E, e, o mesmo raciocínio que eu fiz para o 5, agora eu posso fazer para o 20. Como é que eu faria para um qualquer? Para um qualquer eu teria um, eu teria n lados. Tá? Vou chamar de n. Então dn vai ser igual a n, que vai ligar, vai, vai é, criar diagonal com todo mundo menos com ele mesmo e com seus dois vizinhos. Ou seja, com n menos 3 sobre 2. E aí, isso aqui fica valendo como uma fórmula para o número de diagonais. De um polígono qualquer. Tudo bem? Então, na, na, agora é que a gente já tem uma fórmula, tá? eu vou aproveitar para já na próxima aula a gente pegar, usar essa fórmula para resolver aí um exercício é, interessante sobre diagonais de polígono. Até a próxima.